Beleza, rapaziada. Estamos aqui no barracão do Marquinhos. Marquinhos MSR. Fez um barracão novo, né? O dele era aqui, só que daí arrancou com o vento. Era com os portão virado pra cá. Daí aqui na nossa cidade aqui dá muito vento de lá pra cá, ó. E os portão era tudo virado pra boca do vento. Daí atrás era fechado, voou tudo. Ficou só o contrapiso. Chuva é doida. Ele fez esse novinho aqui. Então, tá descarregando uma carradinha de caixa ali. Carreta do Marreto tá lá. E... mas tá calor. E eu queria falar pra vocês que... acho que domingo... é, isso tá tudo perto. Domingo eu vou buscar um caminhão do amigo meu aí pra... fazer umas viagens, ele me ofereceu aí. Daí eu vou lá pegar pra meter umas duas, três viagens aí até começar o maracujá, que daí ele vai pegar umas feriazinhas, ele me ofereceu e eu vou aí. Daí quando domingo, a hora que eu estiver lá pra pegar, eu vou meter os videozinhos lá. O carro é top, de ponta cabeça. De ponta cabeça esse aqui, ó. Que era do Jaque. Né? É, é os guri, né? Aí, ó, sério, gente, lá da Bahia. Agora esse ano vai a safra, né? Se não, aí, olha, pode abandonar. O carro que era do Jack, agora é do Johnny. Johnny 10. Tá calor. E cagaram no final? É? Tava tão arrumadinho. O que que deu? No finalzinho vão cagar? Ah, tô vendo. Então deu das 6 horas da manhã pra descarregar o caminhãozinho aí. Vai chover e não vão terminar de descarregar. Tô até vendo. Tu é doido. Ai, Zé 2. O melhor peão do Marquinhos aí agora. 2021. É os guri. Obra, o descoberto de um. Como é que é? Um artista. O Caio, tu não botou o teu nome? Tem que botar teu nome. É o autor da obra de arte. Bota teu nome lá, assina lá. Os guardas estão na pista. Olha os guardas. Tem. Os guardas na pista, Zé. Tá faltando corda nessa carga aí, né? Ah, é assim, aqui eles botaram um eixo louco, ó, nesse aqui, ó. Aquele eixo que eles dizem que não pode, né? Que é pra aumentar a tarde do peso do caminhão. Tu é doido. Aí eu te pergunto, vê se tem cabimento um troço desse aí, ó. É, não tem o que fazer, né? Numa... Hoje é quinta, cara. Eu achando que hoje era sábado. Meu Deus, tem até uma elba lá no fundo do pátio, ó. Guardando as lavações. Não tem o que fazer. Então a moto abandonada do... Olha. Só não temos dinheiro, o resto temos tudo. Olha o banho, mano. Não me molha. Tem um regime de água. Vamos lá filmar o 11 e 13 do Gardena agora. Não quero filmar por dentro? Não. Eu achava que eu vou dar uma voltinha. Olha o Mary Kay. Acho que tu vai ter que me levar lá em Criciúma, domingo. O Mary Kay não é fácil. É os guri, pai. Aí, ó. Roubou um patinho de mim, ó. Eu nem vi. Carro de ponta? Meu Deus! Esse Juninho, olha. É um nóia.
Ó, o cara deixou os farol aceso de novo. De novo. Não vai pegar. Tá, rapaziada, aqui deu o comentário ali que do videozinho lá que a polícia pegou lá, mas não deu nada. Eles não multaram, não deu nada. Só deram uma mijadinha. Mas nada mais, fora a parte. Tá sujo, tá sujo. É, o cara é aquele ditado, né? Casa de ferreiro, espeto de pau, né? O cara tem uma lavação e o caminhão todo sujo por dentro. Mas aí, ó, quieto nada é o meu patinho. O quê? O patinho. Não, o patinho é, né? É, era, né, meu? Ah, o PCzinho. Já tá no 3, lá no botãozinho em cima. Ó. Ah, lá. Ô, Caio, vai lá que eu quero falar contigo. Alguém não quer a pé aí? Bagulho é louco, ó. Ah. Ó o guia, ó, atribui esse cometa. Olha. Boizão. Olha aqui, ó. Ah, até dormiu. É, tu deixou o farol aceso de novo. Vai lá que eu quero falar contigo. Alguém não quer apê aí? Ah, câmbia. Desliga. Bruno Spati. Liga essa bicheira. Eu tô com o do Bruno pra colar aqui, ó. Do Bruno. Ah, do Bruno Garcia. Ô, oh, tem alguém no que apê aí? Alguém pra falar aí da balança, se tá liberada? Né? O Caio, eu não sei o que que ele tava tão desanimado hoje de manhã e não sei o que que ele viu lá no Marquinho. Nossa, ele pilhou de uma maneira. Sim, olha. Limpar por dentro também não quer, né? Au! Tchau, obrigado.